Meu nome é Fabrício, tenho 36 anos, e essa história que vou contar aconteceu comigo há 3 anos. Eu me casei com Amanda. Assim que nós nos casamos, estava com um dinheiro guardado para darmos entrada em uma casa. Não era uma quantia muito grande, mas era o suficiente para começarmos um lar juntos. Nós então fomos até o leilão da prefeitura. Como queríamos algo mais em conta e de forma rápida, achamos melhor ir por esse caminho. Lá nesse leilão, nos foi apresentado uma casa muito antiga. Estava bem conservada, mas era antiga. Tinha 2 andares. O andar de cima era só de quartos. Nem disse para Amanda se empolgar, pois por mais que fosse casa de leilão, com certeza custaria muito caro. O preço dela realmente não era dos mais baratos. Então descartamos a possibilidade. Porém, o corretor viu o quanto nós nos interessamos. Então ele disse que poderíamos dar a entrada e ir pagando o restante como se fosse um aluguel. Eu achei a proposta estranha, mas o corretor nos explicou que a casa não tinha herdeiros. Era de um casal de idosos muito ricos que nunca tiveram filhos e morreram juntos dormindo no quarto. O corretor também nos disse que todos os móveis foram tirados, caso o assunto da morte tivesse nos abalado. Demos uma risada e dissemos que não. E realmente eu não ligava para aquilo. Então fechamos negócio. Chegando na casa, já com as mudanças, notamos que ela estava muito bem conservada. Os corrimões envernizados, o chão muito bem cuidado e brilhante. A casa cheirava perfume e não mofo como era de se imaginar. Porém, quando entramos na sala, nos deparamos com a cabeça de um bode preto empalhada na parede. Na hora, um arrepio percorreu meu corpo. Olhei para Amanda, assustado, e ela me olhou dizendo: "Você também sentiu? Pois é, vamos tirar essa cabeça daí hoje mesmo." A casa estava vazia, com exceção daquela cabeça de bode preto na parede. Assim que descarregamos a mudança, eu tentei tirar a cabeça, mas não consegui de jeito nenhum. Não estava pregada, parecia estar chumbada na parede. Quando olhei no vão, notei que ela estava presa por 2 barras de ferro. Disse para minha esposa que assim que possível ia comprar uma serrinha para serrar as barras. Seria a única forma de tirar a cabeça de lá. Então, por uma semana, nós convivemos com aquela cabeça de bode preto na sala. O mais estranho é que coisas inexplicáveis começaram a acontecer. Nada ficava no lugar na sala. A mesinha de centro amanhecia arrastada. Os vasos de flores caídos. O tapete engrovinhado. Mas até então pensamos que era algum gato que entrava na casa de madrugada. Foi aí então que, em uma determinada noite, disse para Amanda que na manhã seguinte tiraria aquela cabeça de bode da sala. Naquela mesma noite, eu acordei de madrugada para tomar água. Quando passei pela sala, notei pelo canto dos olhos que tinha um vulto em pé em cima do tapete. Meu coração disparou. Eu travei, fechei os olhos com toda a minha força, mas ouvi passos no chão como se fossem cascos de bode. Os passos chegaram até perto de mim. E eu senti uma baforada quente na minha testa. Quando abri os olhos, me deparei com o bode preto. Ele tinha mais de 2 metros. Estava em pé como um humano, mas seu corpo era de bode. Seus chifres eram curvos e seus olhos eram grandes e amarelos. Ele então falou com uma voz como se fosse o próprio demônio: "Você não vai remover a minha cabeça da parede." Quando olhei para a parede,
Não havia mais nada lá. Eu suava frio. Estava completamente paralisado. De repente, Amanda apareceu na cozinha e perguntou o que estava acontecendo. Eu a abracei. Estava tremendo muito. Quando olhei para o lado, aquele bode preto não estava mais lá. E sua cabeça estava na parede, como se nada tivesse acontecido. Eu contei tudo para Amanda, e ela acreditou em mim, pois eu não era de ficar brincando com essas coisas. Na manhã seguinte, eu não tive coragem de remover a cabeça. Chamei um amigo que fazia leitura de tarô, e era mais sensitivo. E assim que ele olhou para a cabeça, disse: "Isso não é só uma cabeça. É uma porta. Tem alguma coisa aqui. É melhor a gente chamar a polícia." E assim fizemos. Quando a polícia chegou, meu amigo explicou que estava sentindo muita morte atrás daquela cabeça. Então nós dois e os policiais cerramos as barras de ferro e tiramos a cabeça. Percebemos que as barras de ferro eram como se fossem uma fechadura. Os bombeiros foram chamados e então quebraram a parede. Foi quando nos deparamos com um cômodo escondido, cheio de ossos humanos. Ficamos em estado de choque. A polícia então disse: "Acho que aqueles desaparecimentos vão ser solucionados agora." Meu amigo então disse que agora estava claro do que se tratava tudo aquilo. Era um ritual que se fazia para obter riquezas. O bode preto é a entidade que oferece os bens, mas em troca, ele se torna o escravizador de almas. As almas devem ficar seladas por ele. Era o que provavelmente aquele casal fez para ter uma vida cheia de dinheiro. Sacrificaram muitas pessoas e prenderam seus corpos atrás do bode preto. Se nós continuamos na casa? Por incrível que pareça, sim. Após esse episódio, os ossos foram removidos, o cômodo foi cimentado e a cabeça foi queimada. Depois disso, nunca mais tivemos nenhuma experiência sobrenatural na casa. O bode preto se manifestou, pois se sentiu ameaçado. Mas não adiantou nada. Quem fez o pacto já nem estava mais aqui para ser cobrado. Agora, a casa é nossa. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e podcast. Todos os links na descrição.